Olá pessoal, tudo bem com vocês? Muito boa tarde, sejam bem-vindos, sejam bem-vindas a mais uma live aqui no seu canal diário de notícias sociais. Eu sou o Matheus Conceição. Vamos dar mais um tempinho aí enquanto o YouTube finaliza as notificações, né? Que tem demorado bastante. Quando o pessoal recebe a notificação, já acabou. Eu falei de manhã que iria começar às 13 horas e, conforme prometido, 13:02. Esperei uns minutinhos até que o pessoal começasse a entrar, mas comecei no horário, cumpri com o prometido e eu venho trazer uma excelente notícia para você que é beneficiário do Auxílio Emergencial, do Bolsa Família e que tem cadastro único. Bolsonaro sanciona a lei e ajuda milhões de brasileiros. Veja mais informações a respeito desse assunto do desconto na conta de energia elétrica, desconto na conta de luz, e também iremos falar sobre o novo programa social, sobre o Auxílio Brasil, como que está essa situação, né? Eu tenho uma notícia importantíssima para vocês também. Enquanto o YouTube vai notificando os inscritos, eu vou dando um alô para quem está chegando aqui. Rayane Souza, boa tarde para você. Boa tarde, Silvana da Silva. Boa tarde, Vera Domingos. Boa tarde, Jéssica Carvalho. Boa tarde, Rosilane Margarida, boa tarde, Kátia Carvalho, Isamara Silva, boa tarde, Cleane, boa tarde, Monteiro, Socorro, boa tarde, Laís Carvalho, boa tarde, Nina Ferreira, Fernanda Mena, quem mais está aqui? Di Santos, Viviane Cristina, Valdilene Lima, Noemi Rodrigues, Marli Bento, Marta Passos, Ana de Oliveira, Jaque Brandão, Tatiane Guimarães, Gracileia Lima, Ana Paula de Oliveira, Célia Martins, boa tarde Ana Carolina, Ediana Coelho, Valdirene, enfim, agora o pessoal tá chegando aí, tá? Estamos com algumas pessoas já, mas o YouTube demora demais para notificar. Então se você conhece alguém que quer ter desconto na conta de luz, na conta de energia elétrica, você vai compartilhar agora essa live com ela. Não vai compartilhar depois não, você vai compartilhar agora, ok? De que forma? Tem um botãozinho aqui embaixo escrito compartilhar, com uma setinha. Você compartilha agora com essa pessoa e para eu certificar que você ajudou, ok? E que você está me ajudando e ajudando essa pessoa, você vai colocar aqui no chat, hashtag compartilhei, beleza? Eu não vou me alongar muito não, eu já vou entrar no assunto, mas antes eu preciso que você faça isso. Que você compartilhe essa live com o máximo de pessoas que vocês puderem, tá? Enquanto você vai compartilhando, eu já vou perguntando algumas coisas aqui. Quanto que você está pagando de conta de luz atualmente? Qual é o valor da sua conta de luz? Coloque aqui no chat, por favor. Valendo lembrar que nesse mês aqui, né, tem algumas pessoas que pagam no final do mês, outras pessoas pagam no início do mês, o valor vai aumentar. Mas eu quero ter uma noção aqui de qual que é o valor que o pessoal tem pago a título de conta de luz. O gás de cozinha eu sei, né? 120, 130 reais, de 100 reais a 130 reais. Vamos ver a conta de luz aqui, olha só. Tatiane Guimarães, R$150, Nina Ferreira, R$180, Lindomar Belo, R$226, Renata Simone, R$100, R$260, quem colocou R$260 aqui? Deixa eu subir um pouquinho. Verônica Soares, R$260, Jéssica, R$160, Elisandra Viana, R$150, aí tem uma pessoa R$66, né? O Joaquim, R$65, Cleane, a média aqui cento e pouco, mais de R$100, né gente? Mais de R$100. Vamos colocar uma média aqui, pelo que o pessoal está colocando aqui, R$140, R$150. Tem gente que, né, passou até dos limites aí, R$200 e poucos reais, né? R$250, R$260, enfim. Olha só, gente, Bolsonaro sancionou uma lei que permite que todos que têm cadastro único recebam um desconto de até 65% na conta de energia elétrica. É a famosa tarifa social que muita gente não conhece e eu vou trazer para vocês agora, a partir de agora. Olha só, gente, matéria do IG Economia, isso foi ventilado em vários jornais, tá? Do país, Folha de São Paulo, né? MSN, Agora, enfim, vários jornais já estão circulando essa notícia. Bolsonaro sanciona a lei que dobra beneficiários da tarifa social de energia. Ou seja, se dobra, né? É porque metade das pessoas que teriam direito não sabiam que tem e agora sabe que tem e vai entrar nessa tarifa social, ok? É muita gente, vocês vão entender o porquê. E um outro jornal aqui diz o seguinte: Bolsonaro sanciona a lei que facilita a inscrição de famílias em programa que diminui a conta de luz. Quem quer ter desconto na conta de luz, coloca assim: Matheus, eu quero. Hashtag agora, eu quero. Hashtag eu quero. Quem quer desconto na conta de luz? Quem quer pagar menos na conta de luz? Quem quer ter desconto na conta de energia elétrica? Coloca aqui no chat. Eu quero saber quem quer. Quem não quiser, beleza. Mas quem quer?
Silvana, eu quero, muita gente, eu quero, joia, gente, joia. Aqui eu procuro trazer benefícios que vão te transferir algum tipo de valor. Gente, vocês não deixaram like, hein? Tá vendo como eu tenho que pedir o like? Estamos com quase 600 pessoas, 200 e poucos likes. Quase ninguém deixou like aí. Quase ninguém deixou like, ajuda aí, por favor. Não custa nada você deixar o seu joinha. Sobretudo você que está comentando aqui, que já está logado. É só você descer o dedo no joinha que tem aí, ó, pra gente continuar, beleza? Joia, beleza, então a maioria quer, né? Então aqui, gente, eu trago informações que vão te transferir dinheiro, que vão te transferir renda de alguma forma, ok? Algo que possa te ajudar financeiramente, né? Não só a transferência de renda, mas eu trago aqui também os seus direitos e algo que possa sobrar dinheiro no seu bolso. Algo que possa fazer com que você pague menos. Como, por exemplo, essa notícia que eu vou trazer aqui agora, que é um desconto que você pode ter, ok? E eu vou dizer quem terá direito. Joia? Vamos lá, gente, olha só. Potencial é de 25 milhões de famílias que terão redução de 65%, de até, né? 65% na conta. Isenção de bandeiras tarifárias. É um desconto de até 65%. Vai depender de qual será o consumo de quilowatts-hora, ok? Mas eu não vou me atentar com isso agora. É importante que você saiba primeiro que você tem direito e depois nós nos aprofundamos nesse assunto, ok? Então, 25 milhões de famílias. Gente, nós já passamos de 200 milhões de brasileiros, ok? 200 milhões de brasileiros. Gente, 25% é muita coisa. É muita coisa. Um quarto, né, daria 50 milhões. Né, gente, então é muita gente. É 25 milhões de pessoas. Ou são 25 milhões de pessoas. Olha só. O governo federal anunciou na noite deste domingo, dia 12, ok? Foi publicado hoje no Diário Oficial da União, ok? Mas foi anunciado ontem pelo governo federal a sanção da lei que obriga, é lei agora, hein? Que obriga a atualização do cadastro de beneficiários da tarifa social de energia elétrica. Na prática, isso deve dobrar o número de atendidos pelo programa de conta de menor e isenção de bandeiras tarifárias para a população de baixa renda. A tarifa se destina àqueles com renda familiar mensal per capita menor ou igual a meio salário mínimo, que é atualmente R$ 1.100, né? Então a renda per capita familiar tem que ser de até R$ 550. Então quando você paga a conta de luz, gente, tem a tarifa e tem as bandeiras ali, né? Então, né, nós estamos na bandeira patamar 2, salvo engano, a bandeira vermelha patamar 1, bandeira vermelha patamar 2, e agora vai entrar numa nova bandeira que me fugiu o nome agora, que é por causa da crise hídrica que estamos vivendo, né? É uma nova bandeira aí que vai deixar a conta de luz um pouco mais cara. Fato é que, se você preencher os requisitos, você vai ter direito a um desconto aí. De acordo com a Agência Nacional de Energia Elétrica, já vou explicar para vocês tudo que engloba essa tarifa social. De acordo com a Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEEL, hoje são cerca de 12 milhões de famílias beneficiadas pela tarifa social. Quem aqui é beneficiário dessa tarifa social, coloca aqui no chat. Matheus, eu já tenho acesso à tarifa social. E quem não tem, coloca aqui. Matheus, eu não tenho acesso à tarifa social. Não tenho tarifa social. Coloca aqui só para eu ter uma noção, tá? Quem já tem tarifa social, coloca aí, que eu vou trazer informação importante para vocês também. E quem não tem, coloca aqui também que não tem. Ó, eu não sei, Elisandra, não sei. Davi Oliveira, não tenho. Ó, Regi Andrade, não tem. Cleide, eu não tenho. Olha só, muita gente não tem. Então, gente, presta muita atenção que isso vai fazer você economizar uma graninha. Vai fazer você economizar uma graninha. Para quem não tem, eu vou explicar os detalhes aqui. Ok? E aí você compartilha aí. Você compartilhou? Compartilha, porque essa informação precisa chegar a mais pessoas, tá? Vamos lá, prosseguindo aqui. Hoje são cerca, então, de 12 milhões de famílias beneficiadas pela tarifa social. Entretanto, a partir de agora, preste atenção. Olha o que o governo informou. As concessionárias, permissionárias e autorizadas de serviço público de distribuição de energia elétrica, isso depende de cada região, né? Deverão compatibilizar e atualizar a relação de cadastros que atendam aos critérios e inscrevê-los, atenção, automaticamente, vou repetir, automaticamente, como beneficiários da tarifa social, informou o governo. Atualmente, o número de famílias no Cadastro Único, que reúne informações de brasileiros que recebem benefícios como Bolsa Família, é de mais de 25 milhões, então entenda. Hoje, para você ter acesso a essa tarifa social, por isso que muitos de vocês não têm a tarifa social, né? Vocês precisam fazer a solicitação.
não é automática a inserção nessa tarifa social. Então hoje você precisa fazer um cadastro para ter direito, você precisa solicitar. Mas a partir de hoje já virou lei, está valendo, o governo vai ter que fazer uma atualização de todos os cadastros e verificar quem preenche o requisito para receber essa tarifa social, esse desconto, e conceder esse desconto de forma automática. Tem que ser automaticamente essa concessão de desconto na conta de luz. E o que eu preciso fazer, Matheus? Vou explicar para vocês, aguente um pouquinho aí, tá? Prosseguindo aqui, Vera Emília, valor da minha energia, R$113, não recebo a tarifa social. Vou explicar aqui, tá? Não saiam do vídeo. A tarifa social de energia elétrica concede descontos no pagamento das contas de energia dependendo da faixa de consumo. Como assim, Matheus? Olha, famílias que consomem até 30 kWh têm desconto de 65%. Gente, é muito desconto. Ok? Vou dar um exemplo aqui para vocês, tá? Claro, vai depender da sua região, vai depender do quanto que você consome, tá? Mas hoje é assim, a pessoa que consome 30 kWh, isso aí você consegue conferir na conta de luz, tá? Quem sabe conferir aí, coloca aqui, Matheus, eu sei conferir o quilowatt, tá? É porque eu não tenho nenhuma conta de luz aqui, deixa eu ver se eu tenho alguma conta, se eu consigo mostrar aqui para vocês como que vocês veem a quantidade de kilowatts utilizado, tá? Deixa eu ver se eu consigo, eu achei uma continha aqui. Deixa eu ver se eu consigo encontrar para mostrar para vocês. Olha só. Aqui, ó. Não vou mostrar, não vai dar para vocês verem porque a conta de luz já é pequenininha, né? Mas vocês vão em descrição de faturamento, tá? Ó, descrição de faturamento. Quando vocês virem nessa parte mais final aqui, ó. Aqui, ó. Descrição de faturamento. Eu estava colocando no lugar errado. É aqui, ó. Descrição de faturamento. Não vai dar para vocês verem muito bem, mas aqui na descrição vai ter aqui, ó, a quantidade de quilowatts hora, ok? Utilizado, tá? E vocês podem conferir aí na conta de energia de vocês, tá? Então, olha só, para quem consome até 30 kWh, tem desconto de 65%. Então, se você consome até 30 kWh, né? E você, por exemplo, paga R$200 de conta de luz, você vai ter um desconto de 65%, ou seja, de R$130. Essa conta que é de R$200 vai passar a ser de R$70. De R$70. Olha só, R$200 vezes 65%. Você tem um desconto de R$130, certo? As residências que consomem entre 31 kW mês e 100 kW mês recebem redução de 40% na conta. E as que ficam entre 101 kW mês e 220 kW mês recebem um abatimento de 10% na conta. Os beneficiários da tarifa social também são isentos da bandeira de escassez hídrica. Aqui, esse é o nome da bandeira, tá? Bandeira de escassez hídrica. É a bandeira que nós entramos nesse mês de setembro por conta da crise hídrica. Mas você que é beneficiário da tarifa social não vai ter aplicação dessa bandeira de escassez hídrica. Vocês serão isentos, ok? Adicional de 14,20% para cada quilowatt-hora que entrou em vigor em setembro e segue até abril de 2020. Então, a partir de setembro até abril de 2020, exceto você que tem tarifa social, que vai ter direito a essa tarifa social, ok? Você que tem, ou você que vai ter a partir de agora, que eu vou explicar para vocês como que você faz para ter direito, com exceção a vocês, todos os demais, todas as demais pessoas, né? Os demais cidadãos brasileiros vão ter um acréscimo de R$14,20 para cada 100 kWh. Ok? Isso vai até abril de 2022. É triste, gente, porque a situação não está fácil para ninguém. Não está fácil para ninguém e vai aumentar. Gente, vai deixando um like aí, que essa informação vale like, hein? Para você que chegou depois, essa informação vale like. E eu quero 1.000 likes. 1.000 likes até o final dessa live. Será que você pode me ajudar? 1.000 likes e eu quero muito a sua ajuda porque merece, gente. Aqui eu vou colocar dinheiro no seu bolso, indiretamente. Vou colocar dinheiro no seu bolso aí, tá bom? Segundo a justificativa do projeto de lei, potenciais beneficiários não estariam sendo informados de forma adequada de seu direito ou não estariam sendo capazes de apresentar toda a documentação exigida para a comprovação, sendo excluídos do benefício. Por isso que muitos de vocês não sabem, né? Vocês não foram informados a respeito desse assunto de uma forma
popular, assim, vamos dizer, né, de uma forma mais ampla, né? O governo não faz isso. Você acha que o governo vai ficar divulgando toda hora aí no Jornal Nacional? Você tem desconto a 65%, né, na conta de luz. O governo não faz isso, gente, né? O governo só divulga assim, desculpa a crítica, tá? Quando é pra criticar, eu critico. Quando é pra elogiar, eu elogio. Mas na televisão, tá? O pessoal não costuma colocar nada que seja de interesse do povo. Essa é a verdade. Uma coisinha ou outra, mas, por exemplo, você acha que eles vão ventilar que se você, por exemplo, ter o seu direito indefinido, você pode buscar a justiça no INSS, só procure a justiça para obter o seu direito, né? Seus direitos trabalhistas, tem direito tal, né? Ou você tem desconto de até 65% na conta de luz, eles explicaram passo a passo ali. É complicado, eles não ventilam isso com uma grandeza que alcance o máximo de pessoas possíveis, né? Então por que você não é bem informado, né? Ou você não é capaz de saber o que tem que apresentar, né, de documentação para ter a comprovação, você não recebe benefício. Você não recebe benefício. Essa medida tende a dar um alívio em momentos de alta da inflação, com potencial impacto eleitoral para o governo. Então, olha só, tem um interesse público aqui, lógico, né, de ajudar as pessoas, beleza, legal, né? É uma sanção, é uma lei que foi sancionada, né, pelo presidente Jair Bolsonaro e foi tramitada pelo, ela passou por uma tramitação no Congresso Nacional, joia. Mas existe, com certeza, um interesse do governo federal visando já as eleições de 2022. E aí quando chegar ali na parte de debates, né, certamente o Bolsonaro e sua equipe vai falar: nós concedemos aí o auxílio emergencial, podem gravar aí, já estou prevendo o debate aqui do ano que vem, né? Lógico que muitas pessoas me perguntam: Matheus, mas por que você não vira deputado? Matheus, por que você não vira presidente? Gente, não está no meu projeto de vida me tornar um político, né, um deputado, né, enfim, exercer um cargo público. Essa não é um projeto de vida, mas já posso aqui, pelo meu conhecimento, já prever como que vai ser aí o debate do ano que vem, né? Bolsonaro vai falar o seguinte: nós concedemos auxílio emergencial que pagou mais de 10 anos de Bolsa Família, nós concedemos um desconto automático de energia elétrica para mais de 25 milhões de brasileiros, nós trouxemos, se houver o novo Bolsa Família, né, nós trouxemos um novo benefício social, o Auxílio Brasil, um novo programa para ajudar a população brasileira, nós fizemos isso, fizemos aquilo, vacina e tal. E aí vai vir a oposição criticando. Como que vai vir a oposição? Bolsonaro devia ter prorrogado, colocou o valor lá embaixo, pessoas passaram necessidade, aumentou a pobreza, né? Não, se não trouxer um novo benefício, não trouxe nenhum benefício alternativo, matou um monte de gente na pandemia. Vai ser mais ou menos isso o ano que vem. Pode escrever aí o que eu estou falando, pode escrever, tá? Enfim. Então, gente, tem um interesse político também, tem um interesse eleitoral, ok? Olha só, isso tem um impacto político muito forte. O governo está com essa medida para desburocratizar, para que as empresas inscrevam essas pessoas e aumentar o número de pessoas, afirmou Adriano Pires, diretor do Centro Brasileiro de Infraestrutura. O governo não detalhou o impacto desta ampliação da tarifa social. Procurados, os Ministérios da Economia e de Minas e Energia não responderam aos pedidos de informação do jornal O Globo. Matheus, beleza, você explicou tudo isso, agora eu quero saber, como eu faço para ter direito a essa tarifa social? Você precisa estar inscrita no Cadastro Único. Quem aqui já tem Cadastro Único, coloca aqui no chat: Matheus, eu tenho. Quem não tem Cadastro Único, coloca: Matheus, eu não tenho. Ok? Já vou falar sobre Vale Gás, ainda vou falar sobre o novo Bolsa Família, ainda vou falar sobre o Auxílio Brasil. Eu tenho muita coisa para falar com vocês aqui ainda, tá? Muita coisa. Ó, Viviane, eu tenho. Josefa Silva, eu tenho. Joia. Muita gente tem Cadastro Único já, né? Eu tenho, joia. Beleza, então você precisa ter o Cadastro Único. Para quem tem, agora está valendo essa medida. A concessão tem que ser automática. O governo vai fazer uma revisão nos seus dados cadastrais para verificar se você tem direito, vai fazer um pente fino, ok? E vai te conceder esse desconto. Vamos acompanhar agora se vai de fato implementar isso aí, né? Como que vai ficar a operacionalização disso. E o ano que vem, quando vier a conta, vocês me falam, né? Ou mesmo que eu não falar sobre esse assunto, coloca em algum comentário de algum vídeo: Matheus, ó, não tive desconto. Eu tenho um Cadastro Único e não tive desconto. O que está acontecendo? Vamos apurar a aplicação dessa medida de forma concreta. Joia? Para quem não tem o Cadastro Único, você deve fazer o Cadastro Único. De que forma? Através do CRAS, que é o Centro de Referência à Assistência Social. Você deve procurar o CRAS da sua cidade e fazer o Cadastro Único. Certo? Procure o CRAS, o nome é CRAS, e faça o Cadastro Único. Mais para trás aí, gente,
Eu tenho vários vídeos de como você fazer um cadastro único, tá? Como se inscrever no cadastro único. Volta um pouquinho aí que eu explico tudo. Como que você faz o cadastro, quais benefícios você tem direito, tá bom? Dentro do cadastro. E um desses benefícios é o BPC. Ou seja, você que recebe o BPC, você vai ter direito a esse desconto na tarifa social. Você vai ter direito a essa tarifa social, esse desconto na conta de luz. Alô, alô, você que recebe BPC, LOAS, você vai ter desconto. Beleza? Você vai ter desconto. Você que é beneficiário do Bolsa Família já tem um cadastro único. Você vai ter o desconto. Joia? Então você que tem um cadastro único, você tem direito a vários benefícios. Não só essa transferência de renda, como benefícios que podem te fazer economizar alguma grana. Ok? Por isso é importante você fazer o cadastro único. É muito, mas muito importante. Se você quiser receber o Auxílio Brasil depois, quiser receber cesta básica, quiser receber o Vale Gás, que deve estar chegando por aí, você deve ter o cadastro único. Beleza? Joia, gente! Posso passar para o próximo ponto e falar sobre o Auxílio Brasil e sobre o novo Bolsa Família? Quem entendeu, quem está entendendo, deixa um joinha aí. Para quem chegou depois, rumo a 1000 likes. Rumo a 1000 likes. Esse vídeo merece muito like, gente. Mas muito like mesmo. É uma informação muito importante. Eu falei para vocês, aqui eu revelo direito que talvez você nem saiba que tenha. Como vários que eu revelei aqui, né? Como, por exemplo, o Auxílio Inclusão. Ó, Marcinha, pelo CRAS tem que fazer agendamento pelo 156. Obrigado, Marcinha. Então você deve procurar aí o CRAS mais próximo da sua região e agendar, porque em momento de pandemia aí, né? Eles não estão fazendo atendimento sem agendamento. Então tem que fazer o agendamento, tá? Viviane Giovana, Matheus, por que o Vale Gás não está disponível ainda? Sabe me informar, por gentileza? Sei sim. Ainda não está disponível porque ainda não foi aprovado. Existe um projeto de lei no Congresso Nacional, né? Que está para ser votado, né? Mais especificamente no Senado Federal, mas eles estão adiando a votação desse projeto de lei. Não sei se é uma articulação política para o Bolsonaro, né? Trazer esse Vale Gás através de uma medida provisória. Não sei qual que é a estratégia do governo com relação a isso, mas o governo promete com certeza até o final desse ano um pacote de medidas para ajudar a população brasileira, já avisando as eleições do ano que vem. Eu não tenho dúvidas. O que está em pauta? O novo Bolsa Família, o Vale Gás Nacional. Agora nós temos essa questão da energia elétrica que foi sancionada pelo presidente Jair Bolsonaro. Foi o Bolsonaro que sancionou a lei, né? E outros assuntos também de interesse do governo e de interesse do povo. Joia, por isso que ainda não foi aprovado, mas eu estou acompanhando de perto. Beleza? Joia? Posso prosseguir? Vou prosseguir então, tá? Gente, muito importante, viu, você compartilhar, porque muita gente não sabe. Tem o Auxílio Inclusão que está chegando aí o mês que vem, vocês não sabem talvez o que é o Auxílio Inclusão. Fique ligado no canal, se inscreva se você ainda não é inscrito. Se inscreva aqui embaixo para você ficar diariamente atualizado ou atualizado. E para você que já é inscrito, já é inscrita, eu sei que estou colocando vocês para trabalhar hoje, né? Coloca aqui no chat você que já é inscrito, você que, que não é inscrita. Matheus, já sou inscrito, já sou inscrita. Ou Matheus, não sou inscrito, não sou inscrita. Acabei de me inscrever. Coloca aqui no chat que é muito importante esse feedback e esse relacionamento que nós temos aqui. Porque o canal, gente, embora o canal seja meu, da minha administração, nós temos um grupo com vários canais, mas o assunto não somos nós. O assunto aqui é você. Aqui eu vou falar o que você quer assistir. Aqui eu vou trazer o que interessa a você. O assunto é você. O assunto não sou eu. Aqui eu falo o que te interessa, não o que simplesmente me interessa. Joia, gente? Já sou inscrita, já sou inscrita, legal. Quem recebe Bolsa Família vai receber o Vale Gás? A ideia é que receba a cada 2 meses um botijão de gás. É o que o governo está prometendo, mas ainda não tem nada certo, ok? Estamos com 900 likes. Eu vou entrar no assunto do novo Bolsa Família agora. Eu vou entrar no assunto do Auxílio Brasil, ok? E eu quero que a gente encerre essa live com 1000 likes. Estamos com 900. A matéria, e quando eu acabar, eu espero que nós chegamos aí a 1000 likes, beleza? Genilda, quando que você e sua esposa, ok? Não entendi o que você quis dizer aqui, mas tudo bem, repete de novo aí, tá? Joia? Vamos lá, gente. Bora. Ó, vamos falar agora sobre o Auxílio Brasil, sobre o novo Bolsa Família. Governo ensaia pressão sobre STF para conseguir aumento no Bolsa Família. Possibilidade de derrota da PEC dos precatórios deixa governo sem opções. Vocês viram aí tudo o que aconteceu, né, na manifestação que nós tivemos no dia 7. Bolsonaro atacou fortemente o STF, né? Sobretudo o Alexandre de Moraes. E aí depois o Bolsonaro, de forma correta, se retratou, recuou, pediu meio que desculpas, né? E disse que tem que ter harmonia entre os poderes do nosso país. Quais são os poderes do nosso país, para você que não sabe? Poder legislativo, poder judiciário e poder executivo. Bolsonaro, ministérios, enfim, faz parte do poder executivo. Poder judiciário é o STF, STJ, outros tribunais por aí. E o poder legislativo é o Congresso Nacional, que votam, que aprovam as leis. Câmara dos Deputados e Senado Federal,
basicamente. É claro que nós temos aí as câmaras municipais, as câmaras estaduais, né? Nós temos o Poder Executivo estadual também, o Poder Executivo do município, enfim. Então tem toda uma questão de administração dos poderes aqui, ok? Mas fato é que houve uma briga, um atrito entre o Bolsonaro e o STF. Joia? E aí isso, gente, gerou um grande debate. Por quê? Porque o governo enviou uma PEC. Enviou uma PEC. O que é PEC? Proposta de Emenda à Constituição. Para parcelar os precatórios. Certo? Porque o governo não está encontrando uma fonte de financiamento do novo Bolsa Família, do novo programa. E a fonte de financiamento que o governo encontrou foi o parcelamento das dívidas do governo. O parcelamento dos precatórios, que é a maior dívida do governo para o ano de 2022. Então o governo quer parcelar isso em 10 anos. Via proposta de emenda à Constituição. Mas o Congresso Nacional não está aprovando isso, ok? Já antes de votar, a Câmara dos Deputados, o Senado Federal não está apoiando. Existe uma grande chance de derrota dessa PEC no Congresso Nacional. Então, a saída do governo é fazer um acordo com o STF, que é o guardião ali, vamos dizer assim, da Constituição, né? Protege ali os direitos da população brasileira, né? Enfim, que protege as leis do país, é a cúpula do nosso poder judiciário. O jeito é fazer um acordo com o STF para tentar parcelar isso, ok? Só que como teve essa briga, o negócio ficou meio desarmônico, né? E agora o Bolsonaro voltou atrás, né? Recuou, pediu perdão, e agora o governo já ensaia conversar, negociar essa questão novamente com o STF. Olha só. A equipe econômica quer retomar a negociação da PEC dos precatórios ainda essa semana. A pressa se deve à necessidade de cumprir a promessa de apresentar um Bolsa Família mais robusto ainda em novembro, após o fim do auxílio emergencial. A PEC precisa do apoio de 3/5 dos parlamentares, ou seja, 49 senadores e 308 deputados. É muita gente. Tem que ter muito apoio, tem que ser uma articulação muito forte ali dentro do Congresso. Então a PEC, para ser aprovada, precisa de 3/5 parlamentares, ou seja, 49 senadores, nós temos 81 senadores e 308 deputados, dos 513, é muita gente, 3/5 é bastante coisa. E essa PEC tem que ser votada em 2 turnos, ok? Então precisa desse número mínimo, desse quórum mínimo aqui, 2 vezes, ok? Tem que passar em 2 turnos nas 2 casas, na Câmara e no Senado. No entanto, tem enfrentado resistência na oposição, que classificou a medida como PEC do calote. A dificuldade de tramitação do texto fez o ministro da Economia, Paulo Guedes, cogitar uma saída via judiciária. A equipe econômica já ensaia o discurso, caso o STF não apoie o parcelamento das dívidas. A pressão sobre a corte viria da ideia de que ela foi a responsável por barrar recursos para os mais necessitados. Essa vai ser a jogada do Bolsonaro. Né? A crise provocada pelo presidente Jair Bolsonaro entre executivo e judiciário atrasou a resolução do imbróglio. Em 2022 serão 89,1 bilhões em precatórios, mas se a negociação for bem sucedida, o governo vai economizar 33,5 bilhões no ano que vem. Gente, olha só, é bom vocês acompanharem essas lives. Gente, chegamos a 1000 likes, viu? Bem na hora que eu terminei a matéria, eu vi aqui, chegamos a 1000 likes. Obrigado mesmo pelo fortalecimento, né? E aqui é uma troca, vocês me ajudam e eu continuo ajudando vocês sempre. Vocês fazem parte já da minha família, minha esposa já conhece vocês, meninas que acompanham ela, né? Vocês conhecem ela, enfim, já somos uma família. Nós estamos numa comunidade com mais de 1,3 milhões de inscritos. Fora os outros canais, nós temos 550 mil inscritos mais ou menos no Se Liga na Notícia, e no canal Cidadão Brasileiro também é mais de 270 mil inscritos, fora o advogado professor Roberto Conceição com 800 mil inscritos. Então todos nós aqui, nosso grupo, nós somos uma família, né? Nós somos uma família e estamos aqui para entregar o melhor conteúdo para vocês, um conteúdo de qualidade que possa te ajudar de alguma forma, beleza? Então aqui não é só conversa fiada não, aqui é direito, aqui é informação de utilidade pública, informação de qualidade. Se você tem dúvida, é só você olhar os comentários aí que você vai ver que o pessoal gosta bastante, para você que está aqui pela primeira vez, tá? Obrigado pelo fortalecimento, chegamos a mais, já passou de 1000 likes, graças a Deus. Então, gente, como que está a situação? Estamos aguardando agora essa negociação entre o Poder Executivo e o Poder Judiciário. É bom vocês entenderem um pouco de política, porque, gente, quando veio o 13º do Bolsa Família em 2019, né, tinha uma medida provisória, ok? E essa medida provisória foi enviada para o Congresso Nacional para votação, certo? Lá para o Rodrigo Maia. E o Rodrigo Maia não pautou essa medida provisória. E aí a culpa caiu toda em cima do Rodrigo Maia.
O pessoal falou, ó, Rodrigo Maia foi um safado, desculpa a expressão aí, tá, gente? Foi um sem vergonha, não voltou a medida provisória do Bolsa Família, né, do 13º pra tornar lei, enfim, culpa do Rodrigo Maia. E aí houve um atrito lá, isso era segredo, e aí rolou um atrito lá entre o Rodrigo Maia e o Paulo Guedes e o Bolsonaro, e o Rodrigo Maia foi e tacou na lata. Ó, eu não votei a medida provisória porque vocês mandaram eu não votar. Ok? Foi o ministro da Economia, Paulo Guedes, que mandou eu não votar. Por isso que eu não votei. E aí a culpa caiu em quem? No Paulo Guedes. Agora, qual que é a jogada do governo? Tentar negociar com o STF, porque se o STF não aprovar esse parcelamento, o governo vai falar, ó, eu tentei o novo Bolsa Família. Mas nós não conseguimos por culpa do STF, porque o STF não aceitou negociar esse acordo. Então é tudo culpa deles, que não quer ajudar a população brasileira. É culpa do STF, né? Ou se mandar para o Congresso Nacional, se não tiver articulação correta, o que o Bolsonaro vai fazer? Ó, nós enviamos a PEC lá pro Congresso e o Congresso não pautou. Então não é culpa minha, não é culpa do Executivo, é culpa do Legislativo. Então aí o Executivo tira o seu da frente, tira o seu da reta. Se mandar pro STF e o STF, né, não liberar esse parcelamento, se o governo não conseguir negociar com o STF, vai chegar e vai falar pra população brasileira, ó, a culpa é do STF. O STF que não quis parcelar os precatórios. Então não é culpa do Executivo, é culpa do Judiciário. A mesma coisa com o Legislativo. Eu enviei a PEC para parcelar os precatórios. E o pessoal não votou a PEC. Ou se colocar em votação, não aprovou. O que vai acontecer? A culpa não vai ser do Executivo, a culpa vai ser do Legislativo. Eu mandei a PEC e eles não votaram. Então a culpa não é minha, a culpa é do Legislativo. Olha só, gente, como funciona a questão política. É importante que vocês entendam como funciona, tá? Olha, Leomara Martins, STF está contra o povo. Não sei, eu não sei, Leomara, como é que está essa situação, né? Eu vou acompanhar mais de perto para saber se, de fato, o STF que está contra o povo, se é o Executivo que não quer se comprometer, se é o Congresso Nacional que não está apoiando o Bolsonaro. Então, nós estamos de olho em tudo, para trazer aqui para vocês em primeira mão. Gente, que conteúdo de qualidade, hein? Modéstia à parte, essa live foi muito boa. Quem gostou dessa live, coloca aqui no chat um joinha, coloca, Matheus, eu gostei. Eu gostei. Eu quero saber o feedback de vocês. Já vou encerrar, tá, gente? Já vou encerrar, foi uma live um pouco longa, mas é que eu tinha muita informação para trazer para vocês. Inclusive, eu ia falar sobre dois auxílios de R$ 1.800, né, nessa live, mas já ficou longa demais, eu vou trazer mais tarde, tá bom? Provavelmente lá para umas 5 horas, mais ou menos, eu já venho com outra live aqui, mas ela vai ser um pouco mais curtinha, tá? Ela vai ser um pouco mais enxuta para vocês aí, tá bom? Gostei muito, legal, gente, obrigado, viu? Obrigado, obrigado mesmo pelo feedback de vocês. Eu tenho aí, vamos lá, vai, eu tenho mais 5 minutinhos, vai. Nesses 5 minutos eu vou dar um alô aqui pra quem quiser, tá bom? Quem quer um alô aí, quem quer que eu fale seu nome, quem quer que eu mande um alô pra sua região, pra sua família, pro seu filho, pra alguém da sua família que me acompanha, vai mandando aí que eu vou dar um alô pra vocês, tá? Vanessa Palmeirinho, um alô pra você, um alô pra você, Francineide Liberalina. Um alô pra você, viu, Gisele Vender. Um alô pra Mara Santos, um beijo pra você. Um beijo pra você, Leandro Esther, sempre aqui. Inclusive, eu li um elogio seu, viu? Que você falou aqui com conteúdo de qualidade. Que eu li um comentário seu em alguma coisa, em algum lugar aqui. Eu leio os comentários, viu, gente? Eu leio os comentários. Vamos lá, Marcinha, obrigado. 17 horas a live, provavelmente, tá? Provavelmente aí. Fiquem ligados, fiquem ligadas. Ana Maria de Rio Brilhante, um abraço pra você. Boa tarde. Um alô pro Rio Grande do Norte, Grave Explode 2.0, obrigado. Obrigado pela sua audiência, Rosilene Gadelha, Valderina Maria, um abraço para você. Eu quero um alô pro meu filho Davi de Santos. Davizinho, um alô para você, um beijão para você e um grande abraço do seu amigo Matheus, tá bom? Alô para a cidade de Montemor, Flávia Cristina, um alô para você. Um alô canal da Deia, um abraço para André de Guaxupé, Minas Gerais. Um alô pro Rio de Janeiro, Dede Bernardes. Um alô para Caxias, Rio de Janeiro. Francisca Silva, cheguei agora. Assiste de novo aí, Francisca, que o conteúdo é muito bom, viu? Gracilé Lima, um alô para mim. Ah, Gracilé, a gente tá aqui em todas as lives, viu? É inacreditável. Toda hora ela tá aqui com a gente. Obrigado, viu, Gracilé, por dedicar boa parte do seu tempo aqui para assistir os conteúdos, tá bom? Célio Sérgio, dá um alô para mim. Sou aqui do Pará, meu Célio. Ah, meu nome é Célio, acho que quis dizer, né? Um alô para Pará, um alô para você, Célio. Obrigado pelos elogios de vocês. Deixa eu ver se tem mais coisa aqui. Eu quero, Cristiane Rocha, um abraço pra você. Tô indo, gente. Tô indo aqui, vou falando até onde der. Célia Gontijo, boa tarde, Matheus. Patrocínio, Minas Gerais. Um grande abraço pro pessoal de Patrocínio, Minas Gerais. Um abraço pra você, Célia. Silvana da Silva, eu também, Matheus. Então tá aí um alô pra você, Silvana da Silva. Eu quero. Quem mais aqui?
Lagarto Sergipe, é isso? Lagarto Sergipe, obrigado pela audiência de vocês aí. Deixa eu ver quem foi que mandou. Edinalva Lima, tá bom? Um abraço pra você, Edinalva. Um alô pra Osasco, Antônio Carlos. Luciné Ribeiro, um alô pra você. Enedite de Pinheiro, um alô pro pessoal de Pinheiro aí. Mara Bersanetti, acha você fantástico. Obrigado, viu? Obrigado pela sua audiência. Manda um oi pra minha filha, Giovana, Viviane Giovana. Manda um oi pra minha filha. Ó, um beijão pra você, viu, Giovaninha? Deus abençoe. Um beijão do seu amigo Matheus, tá bom? Matheus, o Caixa tem agora é poupança digital? Sempre foi poupança digital, Genilda. Os benefícios sociais são pagos através do Caixa Tem. Depois havia empréstimo, um monte de coisa aí, mas só após acabar o auxílio emergencial, tá bom? Um alô aqui, Senhor do Bonfim, Fabiana Pereira, um alô pra você. Um alô pra Tereza Lopes Nascimento, um alô pra Popozuda, desculpa gente, mas apareceu aqui, Popozuda Orc. Oi, tudo bem com você? Meu nome é Roseli Goulart, moro em Ribeirão do Pinhal, Paraná. Um alô pra você, viu? Deus abençoe, obrigado pela sua audiência. Beleza, gente? Já cheguei aí, já no meu limite, cansei bem, cansei. Não falou o nome do meu esposo, Miguel, dá um alô. Cristina Ferreira, um alô pro seu esposo, Miguel, tá bom? Tá aí. O pessoal começou a rir quando eu falei da popozuda aqui, né, gente? Misericórdia, hein? Misericórdia. Manda um alô pra mim, Sueli Souza. Um alô pra você, Sueli. Gente, eu vou lendo aqui, acaba que acaba saindo essas coisas aí. Vera Xavier, aqui no Ceará vai ter desconto na conta de luz? Vai ser pro Brasil inteiro esse desconto na conta de luz. Mas tem que ter o cadastro único, ok? Esse desconto na conta de luz vai atingir mais de 25 milhões de pessoas no Brasil inteiro, tá? Um abraço pra Ponta Grossa, Patrícia. Já fui pra Ponta Grossa, hein? Já fui pra Ponta Grossa. Aí o pessoal muito bacana, muito receptivo também. Alô pra Ituiutaba, Minas Gerais. Claudineia Lima, um alô pra Maranhão. Manda um beijo pra mim, Mariane, sou de Itaboraí. Um beijo pra você. Gente, é isso, tá bom? Muito, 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 muito obrigado pela audiência de vocês, né? Ó, cheguei agora, pode repetir novamente para recapitular o assunto. Maria Sampaio, já deu quase 40 minutos. Se eu for repetir tudo, o pessoal me mata. Assiste de novo aí, a live vai ficar gravada. Você pode assistir no acelerado aí, você assiste rapidinho, tá bom? Um alô pro Juliano, um alô pra todos vocês, pra todos vocês. Nós temos muitos comentários aqui. Eu falei o máximo que eu pude. Dei o melhor de mim aqui nessa live pra entregar o melhor conteúdo pra vocês. Quem gostou, deixa um like. Se não deixou, se inscreva no canal. E ó, não esqueça de compartilhar o conteúdo desse vídeo. E ainda continuamos com a nossa hashtag auxílio até dezembro. Estaremos lutando pela prorrogação do auxílio emergencial, que eu entendo que há motivos suficientes para a prorrogação do auxílio emergencial até dezembro, e eu vou lutar para que a população brasileira possa ter o mínimo de dignidade até o fim da pandemia, que ainda vai trazer, infelizmente, muitas consequências econômicas e sociais para todos nós. Um beijo, um grande abraço, até o nosso próximo encontro. Um excelente final de tarde. Até mais. Tchau, tchau.